Então tá bom, né? Já posso. Vai ter essa puxada de tapete hoje. Já posso ir na maquiagem? Acho que sim, deixa eu ver com o Cléber. Olá, estamos começando mais um Talentos Brasil. E hoje vamos passear pelo som de um dos músicos mais festejados desse país. Um músico metafísico, um caipira contemporâneo decantado pela poesia de suas cordas há mais de 40 anos. Hoje é dia de receber o violeiro Roberto Correia, intérprete, compositor, professor e pesquisador mineiro, nascido em Campina Verde, mas radicado no coração do Planalto Central. Acompanhe agora os acordes desse talentoso cientista da arte de pontear viola. Roberto Correia, para você, aqui no Talentos Brasil. Roberto, muito obrigado pela sua presença, sua participação. Para nós uma honra e um momento histórico para o nosso programa. Ter você aqui comemorando os seus 40, os seus 41, sim, né? Já sim. Se passaram aí alguns meses da comemoração, né? Eu queria saber o seguinte, qual foi o critério para você escolher essas músicas que você vai nos apresentar hoje? Você que já tem 19 discos gravados, sei que no repertório de hoje... Você inclui, claro, composições suas, mas também de Vila Lobos, Ernesto Nazaré, Jorge Galati. Jorge Galati, enfim, o que inspirou você para nos trazer esse repertório? André, assim, eu pensei bastante nesse repertório, resolvi fazer um repertório instrumental, só solo, né?
e peguei composições que elas pontuam os meus espetáculos, assim, cada espetáculo eu coloco uma ou outra, são músicas difíceis às vezes de tocar, e músicas que demandam uma concentração maior. Eu acabei escolhendo essas mais, vamos dizer, mais difíceis, vamos dizer assim, mas que, como eu estou agora mais dedicado ao instrumento, achei que eu aqui poderia mostrar elas. São peças que têm, vamos dizer, uma complexidade maior musical, e foi esse o critério da escolha desse repertório. Aliás, você é um mestre, né, de trazer um certo requinte, o que você chama de complexidade, eu chamo de requinte, né, nos arranjos, sim, até nas releituras de peças, sim, clássicas da nossa música, né? Como é que funciona isso, Roberto? Eu penso assim, claro, meu trabalho que eu dedico mais e que eu dou maior valor realmente são as composições. As composições trazem algo de mim, do interior, que eu desconheço, quer dizer, sempre me surpreendem. Mas também eu tive um momento na minha vida, vamos dizer assim, como músico, que eu queria mostrar para muitas pessoas o potencial da viola caipira como instrumento solista. Uhum. Isso foi em 97, que eu gravei um dia chamado Crisálida, com essa intenção, com essa ideia. Porque naquela época, na década de 70, década de 80, havia ainda muito preconceito com o instrumento, no sentido de que as pessoas achavam que era um instrumento menor, que tinha que ter um violão acompanhando, porque é um instrumento que, uhum, sozinho não tinha muitos recursos, vamos dizer assim. E a ideia foi essa, de primeiras composições, ser solista, né, não ter violão acompanhando. E isso já do violão clássico, né? Eu tive, uhum, eu estudava violão clássico naquela época, quando eu me interessei por viola. Uhum. Eu já trouxe isso do violão clássico, essa ideia de mostrar a viola como instrumento solista. E os arranjos foram nesse sentido, de mostrar a complexidade do instrumento, ou seja, os recursos que o instrumento pode oferecer para músicas de outros compositores. É uma outra leitura, um outro jeito de ver a música de compositores, vamos dizer, importantes brasileiros. Essa foi a intenção. Roberto, o que a gente vai ouvir é um baião, composição sua, né? Baião do Pé Rachado. Você transita bem nos ritmos brasileiros também, né? Sim, baião é uma célula rítmica que a gente utiliza em vários... Chama baião, mas é uma célula muito utilizada em outros ritmos, uhum, da música brasileira, né? No pagode de viola, no batuque, né? Mas ficou conhecido como baião, né? E na verdade, essa música que eu vou tocar, Baião do Pé Rachado, eu utilizo essa célula muito rápida, né? Ela, uhum, é bem rápida, mas na verdade é um caboclinho. Eu me inspirei no caboclinho, que é uma dança das pessoas fantasiadas de índios, e eles fazem esse ritmo, eles fazem um arco com flecha, uhum, né, com uma flechinha que não sai, fica tá, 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 tá. E foi, eu me inspirei nessa prática popular, e fiz dedicado aos meus colegas lá do grupo que a gente fez, chamado Olho d'Água, que tinha vários músicos nordestinos, né, artistas, vamos dizer assim, nordestinos. E então a gente tinha uma amizade muito grande, eu tinha uma admiração muito grande por eles, dediquei a eles essa baião, chamava antigamente Baião do Cão Danado. Ah. Aí começaram a falar que eu tinha feito música pro capeta e tal, aí eu mudei para Baião do Pé Rachado. Tem uma história dessa, né, uma lenda que diz que para você tocar bem a viola, você tem que fazer mesmo um pacto com o diabo, como é que é isso? Bom, isso é curioso, é assim... Antigamente, né, os violeiros eram muito importantes nas comunidades, porque deles, né, dependiam as devoções, as brincadeiras, as, uhum, danças, a devoção, folia de reis, folia divina, né? Então, eram pessoas que... E o dom da música não é para qualquer pessoa. Tem pessoa que tem dom e tem pessoa que não tem o dom. Uhum. Eles falam, a pessoa que toca tem o dom de Deus, né? Mas também tem as pessoas que não têm o dom e querem tocar. Daí surgiu essa história de pacto com o capeta, ou fazer... Para ver se ele dá uma força, né? Pois é, tem muita história disso, e gozado não é só para viola, para corjão também tem, e me disseram até que, um velhinho me disse que para certas, antigamente se chamavam de ofícios, né? Uhum. Por exemplo, a marcenaria, também as pessoas queriam dominar tanto as técnicas que quase que vendiam a sua alma
para o diabo para poder dominar aquilo e ser um bom artesão, ser bom naquilo que se propôs a fazer. Maravilha. Então a gente vai ouvir agora Baião do Pé Rachado, em seguida... O do Jorge Galati, Raul Torres e Antenógio Silva, Saudades de Matão. Saudades de Matão. É isso aí. Você fica com a Arte da Viola de Roberto Correia.
obrigado por essa demonstração de talento absoluto, né? Você tem mais de 40 anos tocando e você sempre disse que não está pronto. O que falta ainda? É, a gente... Bom, você tem que sempre melhorar, né? E claro que a viola tem muitas técnicas que são técnicas difíceis de dominar. E quando você domina essas técnicas, você coloca essas técnicas nas composições, né? Então, eu tenho ainda muitas composições por fazer. Eu quero fazer, utilizando essas técnicas todas, já, claro, elas estão nas minhas músicas, mas eu quero utilizar isso mais, vamos dizer assim, essa linguagem própria da viola, específica, uhum. essas técnicas específicas da viola. E assim, cada vez eu quero tocar melhor. Então, vamos dizer assim que eu tenho aí ainda, sei lá, 20 anos de boas performances pela frente. Eu quero chegar nos meus 80 anos tocando o melhor possível, né? Uhum. O melhor que eu toquei antes. E para isso, claro, estudo, né? Muito estudo e entendendo os limites do corpo, porque a qualidade vai chegando, você vai tendo certos uhum. limites, né? Mas é que você compensando, às vezes, alguma coisa técnica pela interpretação. Então, sempre querer fazer melhor, é isso que eu penso, né? Tanto na viola, quanto cantando, quanto também nas outras coisas. É uma busca de aprimoramento constante. Ô Roberto, se você fosse fazer um time de bons violeiros, quem você chamaria? Puxa vida, são tantos. Essa é uma pergunta cruel, né? É cruel porque sempre... Mas eu digo assim, uma referência, ou aquele que você realmente tem como uma grande inspiração. Você sabe que, eu vou te dizer que eu sou descendente de uma família de violeiros, né? Por parte de pai. Mas eu não conheci ninguém da minha família tocando viola. Uhum. O meu avô, ele era uma família de Mato Grosso, né, em Oaque. Eles foram para o Triângulo Mineiro. Esse meu avô tocava viola, disse que tocava viola muito bem. Cantava moda de viola, compunha, né? Uhum. Várias modas de viola. Cantava na Folia de Reis. Mas ele, enfim, ele foi assassinado com 39 anos de idade, em 1937. Meu pai, na ocasião, só tinha 9 anos de idade. E ali ficou, essa arte da viola ficou, enfim, bloqueada, né? Uhum. Eu fazia física na UNB, arte exata, vim fazer a área das exatas aqui na UNB, acabei entrando em física, mas eu tinha já esse dom para música e comecei a estudar violão clássico, passei a estudar, aí encontrei a viola, mas assim... Isso não foi por uma, vamos dizer, por uma linhagem. Isso foi aí que, quando eu escrevi meu primeiro livro, em 83, de viola, de resultado de uhum. pesquisa, eu ganhei de uma prima minha, filha da irmã mais velha do meu pai, um caderno de contas correntes com as modas de viola do meu avô. Aí passei a fazer parceria para ele. E comecei a entender, a buscar essa história, que até então era uma história que, em Minas Gerais, tem muito do não dito. As pessoas não dizem as coisas direito para a gente uhum. compreender. Eles diziam que ele tinha sido assassinado por causa de uma moda de viola que fez, falando denunciando coisas de política, né? Uhum. E ele foi assassinado por isso. Já tem outras histórias, dizem que era por causa do amante que ele tinha. Então, sabe, quando eu ia buscar com os velhos naquela época, né? Faz mais de 30 anos que eu comecei a me interessar pela história do meu avô. Então, quando a pessoa começava a te contar, vi que você estava interessado, já mudava o assunto, porque diz que um dos assassinos estava vivo ainda, estava escondido. Então, eu quero dizer, só para responder a sua pergunta, o violeiro, esse violeiro idealizado, referência para mim, é um violeiro que eu busco dentro de mim, uhum. meio que representando essa, vamos dizer, essa linhagem de violeiros que eu não conheci, uhum. Vamos dizer, fisicamente, eu não uhum. conheci nenhum. E, então, eu fico sempre imaginando, querendo ser um violeiro sempre melhor, imaginando esses mestres que tiveram na minha família e que eu não pude uhum. conhecer. Já que estamos falando em família, a próxima música que você vai tocar é dedicada à sua filha, né? Ah, pois é, Nara. Como é que foi compor uma música dessa, né? Para uma pessoa tão querida como uma filha, né? Pois é. Uma das coisas que eu fiz, né, quando eu decidi a ser violeiro, foi que, devido às condições de trabalho, né,
que eu não podia me casar e muito menos ter filhos, porque imagina, talvez eu não conseguisse cuidar de mim, né? Imagina me casar e ter filhos, né? E construir a minha história dessa forma, sozinho, solitário, vamos dizer assim, né? Até que em 94 eu descobri um problema sério, um tumor no cérebro, né? E já afetando meu braço. Uhum. E aí eu lidei com a morte, né? Vamos dizer assim, porque, enfim, a morte, ou morte mesmo, ou morte de não poder tocar mais, que seria outro tipo de morte, né? Uhum. E fiquei lidando com isso durante um tempo. Eu fiz a opção de não fazer a cirurgia, né? Vamos dizer, e tentar reverter isso, porque ninguém sabia quais seriam as sequelas de uma cirurgia desse tipo. Graças a Deus deu certo, em 3, 4 anos o tumor regrediu, secou e calcificou e uhum. essa história ficou para trás. Mas nesse processo, no final do processo, eu conheci a minha esposa, Juliana, enfim, nos apaixonamos. E esse processo da lida com a morte, vamos dizer assim, com a lida uhum. com a... Isso modifica muitas coisas com na certeza. Vida. Essa história de não casar, de não ter uhum. filhos, acabou... Muitas coisas morrem, né? Uhum. Uma das coisas que morreu foi esse trato, que a gente chama, né? Esse trato uhum. comigo mesmo, né? Uhum. Aí tivemos... nos casamos, aí quando veio... Quando a Ju ficou grávida da nossa filha, da Nara, né? Eu fiquei assim... Puxa vida, será que eu vou conseguir ser um bom pai? Conseguir, porque por conta uhum. disso, dessa carreira, né? Que a gente, enfim, a gente nunca sabe, apesar de eu estar dando aula, mas é sempre uma incerteza, né? Uhum. Mas aí, e também por conta desse trato lá atrás, né? Como é que seria isso? E foi na gestação da minha esposa que eu fiz a música, né? Então ela começa, você vai ver, ela começa uma parte bem de medo, uma parte difícil, assim... De pavor mesmo, nossa, eu vou ter uma filha, será que eu vou ser um bom pai, vou dar conta de cuidar da filha? E depois, mas aí a música vai tendo outras partes, tem a cantiga de Niná, o acalanto, depois eu imaginando ela dançando, enfim, é toda uma história, vamos dizer assim, que acabou saindo nessa composição antes de Nara nascer, nesses 9 meses aí. Olha da gestação de Jô. Então vamos ouvir, né, Roberto? Vamos ouvir. Okay. E você que está aí nos acompanhando, Roberto Correia, tocando Nara, para a filha dele. Thank you.
coisa mais linda, rapaz. Eu acho que a Nara também deve ter gostado muito, né? Gostou. Ela está com quantos anos? 13 anos já. 13 anos. É. Ela ouve sempre? Ela gosta? Gosta, ela gosta. E agora está começando guitarra, violão, enfim. Vamos ver o que, que vai acontecer. Roberto, vamos encerrar esse bloco com Ernesto Nazaré? Opa, vamos lá. Odeon? Odeon. A clássica. Ok, vamos lá. Então, nos acompanhe. Estamos de volta com Talentos Brasil, hoje na companhia do violeiro Roberto Correia e a sua viola contemporânea. Roberto, você vai abrir o bloco nos brindando com a canção Antiquera, que inclusive deu título a um disco que você lançou em parceria com a orquestra à base de cordas lá de Curitiba. Como é que é essa experiência musical de se juntar com outros instrumentos de corda? Foi uma experiência muito gratificante. Eu fiquei muito feliz de ver a minha música arranjada por outros músicos, né? E trazendo nuances diferentes do que eu imaginava na música, né? Os arranjos, o João Igashira, que é o diretor e o principal arranjador, ele, juntamente com Osiel Fonseca e Cláudio Menando, fizeram o arranjo das minhas músicas, né? Uhum. Então, e eu gostei demais do resultado, fiquei muito feliz. Realmente é muito interessante você ver a sua música sendo interpretada assim, no sentido da composição, uhum,
Porque arranjo você coloca outras vozes, então acontecem outras coisas, né? Uhum. Inclusive uma das músicas que eu nem toco, que é Lacuticho, né? Uhum. Que eu fiquei encantado, quer dizer, a coisa soando de outra forma, um fado, enfim, fiquei muito feliz. E você que está aí, continue nos acompanhando. Maravilha, Roberto. As próximas músicas que você vai executar levam o nome de cobra, né? Fazem parte da suíte das cobras. Como é isso, de dedicar músicas às cobras? As cobras, né? Em Campina Verde, meu pai tinha uma fazendinha na fronteira com o Paraguai, Mato Grosso, Paraguai. Depois ele comprou uma fazenda em Campina Verde, perto de Campina Verde.
Eu estava com 13 anos e aí passei aí constantemente para a fazenda e lá tinha muita cobra, tudo quanto é tipo de cobra. E a gente tinha que conviver com essas cobras, né, porque eram muitas. Venenosas, inclusive? Venenosas. Muita cascavel, muita urutu. Nossa. Tinha uma cobra que eu nunca vi falar, chama bate-mato, que é curiosa, uma cobra negra, esquisita, mas é venenosa. Fica parecendo caninando, mas não é caninando. Tem caninando do papo amarelo. Enfim, o papai, inclusive, ele tinha uma cobra de estimação que ele chamava ela de Catarina. Sério? É, uma caninando do papo amarelo. Que sempre ia pro quintal de casa, ficava lá, comia os sapinhos e tal, os pintinhos também. Mas ele gostava dessa cobra, não deixava ninguém tocar nessa cobra, enfim, espantar a cobra. E aí nasceu essa suíte, eu comecei a compor músicas e aí me toquei que eram as cobras, porque eram músicas mais, vamos dizer, sombrias. A cobra é muito calma, a cobra é muito precisa, muito calma, né? Ela fica com aqueles movimentos, ela se esconde no escuro do chão. E, enfim, não sei explicar mais do que isso, essa coisa de compor a suíte das cobras. E aí, sim, são quatro cobras, eu vou tocar duas aqui. Então, pronto, você explica com as suas maravilhosas cordas. E você que está aí, acompanhe Caninana do Papo Amarelo e Urutu Cruzeiro.
Roberto, maravilha, estou adorando passear por esse repertório. A próxima música se chama Antiviola. Queria saber se existe esse conceito mesmo. Existe antiviola? Antiviola, é bom, eu fazia física, né? Então tem antimatéria, essas coisas todas. E eu compus uma música, essa afinação aqui é a afinação caipira, chamada Cebolão, é numa tonalidade, né, Ré maior, tem Mi também, Mi bemol, mas é uma tonalidade de um acorde já, né, um acorde maior. E a música, essa composição, eu fiquei evitando, apesar de tocar no tom da música, eu fico evitando esse acorde, essa tônica. Fico na dominante, subdominante, e quando eu entro na tonalidade mesmo, na tônica, eu entro em tônica menor. Então eu fico brincando, quer dizer, antiviola nesse sentido. É um anticlímax. É, assim, de não pegar o óbvio, que é esse acorde solto aqui. Eu fico na mesma tonalidade, brincando com outras harmonias, vamos dizer assim. Entendi, curioso. E um ritmo curioso também, que é samba caipira, que é o samba. É um samba na viola que não é muito comum, né, vamos dizer assim. Extremosa Rosa, que é a música que você vai tocar a seguir, segue também esses passos da antiviola ou não? Extremosa Rosa... Ou é outra coisa? É outra coisa, é assim, eu compus essa música lá em Campina Verde e finalizei aqui em Brasília. E é uma música, eu compus na época do Natal, para mim o Natal é uma época triste, né? Então ela traz essa coisa desse final de ano, dessa comemoração que a gente tem, que é o Natal. Então ela traz um pouco desse universo. Bom, então vamos de antiviola e depois Extremosa Rosa. Thank you.
Roberto, muito bom mesmo. Obrigado mais uma vez pela sua presença, por estar aqui no nosso programa. Para nós, uma honra, uma verdadeira honra. Passarei aqui mais horas e horas só escutando a sua viola contemporânea. Bom, a gente está chegando no final do programa e você agora vai nos brindar, vai encerrar com chave de ouro, executando uma música clássica, né, de Vila Lobos, que é Trenzinho do Caipira, é o seu trenzinho. Como é que é esse diálogo com a obra do Vila Lobos? Em 88, 89, eu não sei precisar de, a época direito, um produtor chamado Pelão, ele fez um projeto de chamar os músicos populares para interpretar a obra de Vila Lobos, fazendo o oposto que Vila Lobos fez, que é se inspirar na obra dos compositores populares, da tradição, da música, da nossa tradição musical, né? E para cada música ele encomendou uma peça e, no meu caso, ele foi quando eu o conheci, né? Me ligou falando que eu queria que eu fizesse Trenzinho Caipira. Eu falei, ah, tá ótimo, tá bom, posso fazer, Vila Lobos, mas olha, vai ser difícil e tal. É, não, não tem problema, você vai lá, rarararirarará, tranquilo assim e tal. Eu falei, bom, tá, então você me manda, mas não é para orquestra? É, mas para orquestra, mas pode ficar tranquilo que dá certo. Tá bom, e quando vai gravar? É daqui 8 dias. Eu falei, caramba! Aí eu peguei e falei, não, eu topei, né? Achei muito interessante. Uma oportunidade que eu tinha eu estava nesse universo de mostrar o potencial da viola solista, né? E fui na escola de música, eu dava aula na escola de música de Brasília, consegui uma partitura para a banda sinfônica, não tinha para orquestra, mas tinha para a banda sinfônica. Fui lá para a fazenda do meu pai, né? E fiquei lá estudando aqueles ritmos, aqueles negócios, aquela complexidade toda. Ficava sonhando com trens de ferro, aquelas músicas. E eu tinha uma gravação também, consegui uma gravação. Bom, mas aí eu falei, bom, o que eu posso fazer é usar a linguagem que eu conheço da viola caipira, interpretando essa obra do Vila Lobos. Eu não vou conseguir fazer todos os detalhes. E aí eu fiz uma viagem, eu imaginei uma viagem, como se disse, pegar um trem, né? É. Eu imaginei uma viagem num trem de ferro, né? Com várias situações, por exemplo, o trenzinho começando a se movimentar, depois ele pegando velocidade, até sumindo na curva da serra, né? Depois, aí veio o tema, e quando finaliza o tema, eu imagino entrando num túnel, né? Então fica aquele barulho maior. Depois o trenzinho saindo do túnel, passando por uma cidadezinha e depois sumindo de novo na curva da serra. Aí vem a segunda exposição do tema. Aí eu uso um elemento que ele usa lá, que é das respostas. Como se tivesse alguém no trem de ferro, né? Na janela e passando árvores, postes. Então eu fiquei imaginando essas cenas. Bom, enfim, até a parada do trem, que aí o trem chega na estação, né? Na sua parada final. Vai parando lentamente, aí tem o barulho barulho do trilho, que ele fica vibrando, né? E o acorde final. Enfim, mais ou menos seguindo o percurso que o Vila Lobos colocou, mas com essa minha leitura, tanto de Maria Fumaça, do trilho de ferro Maria Fumaça, e também com a linguagem que a viola pôde dar para essa música, o que eu conhecia de viola na época. Roberto, aproveitando o gancho, você escreveu um livro, né? A Arte de Pontear Viola. Em que consiste exatamente essa obra? Você ensina aí técnicas variadas de manejar o instrumento? Como é que é? Eu tive a oportunidade de conviver com muitos violeiros ancestrais, os violeiros antigos, e buscando exatamente aprender com esses violeiros as técnicas próprias da viola, as técnicas específicas do instrumento. E no livro tive a oportunidade de sistematizar, porque eu estava dando aula na Escola de Música do Brasil e eu tinha que repassar esse conhecimento. E a gente lá utilizava, claro, partitura. Geralmente o aprendizado é feito na oralidade, né? No meio tradicional da viola, né? Então eu tinha que passar isso para o papel, para a partitura, essas técnicas. E acabei desenvolvendo isso no meu percurso na Escola de Música. Isso, enfim, acabou criando um material substancioso. Primeiro era apostila, eu tinha o desejo de fazer esse livro. No ano de 2000 eu pude realizar esse sonho de lançar o livro com as técnicas específicas da viola, praticamente todas as que eu conheci, e também uma parte especulativa da minha pesquisa sobre o instrumento, com as afinações, entonação da viola, enfim, uma obra que muito importante, no meu modo de entender, para os violeiros, porque ali estavam, vamos dizer assim, ali tinha um arcabouço das técnicas da viola, de modo que qualquer músico de cordas, guitarrista, violonista, quisesse conhecer o universo da viola, naquele livro ele teria a oportunidade de conhecer essas técnicas, estudar essas técnicas. O livro também vem com CD com todas as lições, os ritmos das músicas caipiras, os estudos progressivos, enfim,
um trabalho que eu me dediquei muito tempo, anos e anos, para fazer, e que agora nós estamos lançando a terceira edição. Estou muito contente com isso. Maravilha. Então, vida longa ao seu livro, ao seu conhecimento, à sua sabedoria, à sua arte. Obrigado, André. À sua viola. Obrigado. Obrigado mais uma vez pela presença. E você que nos acompanhou, obrigado pela presença e até o próximo Talentos Brasil.